Banco dos suplentes da equipa de Fernando Santos, Ventura, Marafona, André Almeida, Danilo Pereira, Cavaleiro, Ivan Cavaleiro, Pizzi, Tiago Pinto, André, Ucra, Lucas João, Fonte e Éder. Muita gente à espera de ser titular e, de acordo com os regulamentos, apenas 6 jogadores vão poder ser realizadas 6 substituições. Assim é que é, e portanto há ali gente que vai ficar à espera de outra oportunidade. Do lado da equipa de Rui Águas, Cabo Verde, Ken, Romário, Babanco, Sousa, Ricardo, Gary, Calu, Mendes, Steven, Fortes e Carlitos. Já que há uma baixa, que é Marcos Soares, que tem um pequeno problema, treinou ontem, mas não conseguiu recuperar a tempo de poder ser opção. Aqui está o presidente da Federação Portuguesa de Futebol e o ministro adjunto, que tem a tutela do desporto. Espera-se também a presença do presidente da República de Cabo Verde, que está em visita oficial a Portugal. Dona Tadeia, boa noite. Portugal e Cabo Verde já se defrontaram por 2 vezes, este é o terceiro jogo, curiosamente sempre em preparações para campeonatos do mundo. Em 2006, vitória em Évora, na estreia do Complexo Esportivo do Lusitano de Évora, por 4-1, numa altura em que as equipas entram no relvado e numa altura também em que Portugal se prepara para estrear o equipamento, novo equipamento alternativo da Seleção Nacional. Mas estava eu a dizer que Portugal venceu por 4-1 em Évora em 2006. A Seleção de Cabo Verde empatou na viagem para o Mundial da África do Sul em 2010, na Covilhã, 0-0. Pauleta com 3 golos e Petit marcaram para Portugal em Évora. Fernando Meira marcou na própria baliza, portanto, Cabo Verde nunca conseguiu marcar qualquer golo a Portugal. Sim, acaba de chegar o presidente de Cabo Verde, já está nas imagens. Mas ia dizer que realmente é um confronto à partida desigual entre uma seleção de Portugal que está entre as melhores do mundo e uma equipa de Cabo Verde que, estando em crescimento, não atinge ainda o mesmo patamar. Mas atenção, que o facto de Portugal jogar hoje sem os seus titulares pode contribuir para o equilíbrio entre as duas formações em campo hoje. E vamos para os hinos. José Carlos Fonseca, o presidente da República de Cabo Verde, chegou há pouco, agora ao hino de Cabo Verde. Nacional de Cabo Verde, executado e cantado por muita gente que aqui está. Eu diria que os cabo-verdianos estarão nesta altura em maioria aqui no estádio António Coimbra da Mota, agora à portuguesa.
e nos executados no estádio António Coimbra da Mota, com muita gente, o Gilberto, muitos cabo-verdianos. É uma festa crioula, digamos assim, aqui no Estoril. Tens razão, estão em maioria os adeptos da seleção adversária de Portugal esta noite. Há esse regresso simbólico de Fernando Santos, quer ao Estoril, quer também ao banco de suplentes. Ele, como sabe, está castigado nos jogos oficiais de Portugal. Já cumpriu o primeiro jogo de castigo anteontem no Estádio da Luz, no jogo frente à Sérvia, jogo de apuramento para o Campeonato da Europa do próximo ano. Vai cumprir em junho deste ano o segundo desses dois jogos de castigo. Hoje pode estar no banco. Tony Tadeia, o que podemos esperar desta partida com muitas caras novas na seleção portuguesa? E olhando para o 11 de Portugal, há aqui de facto muita gente de enorme qualidade. Sim, podemos esperar uma equipa diferente, uma equipa com alguma falta de experiência, mas que vai este jogo servir precisamente para que os jogadores portugueses possam habituar-se um pouco mais à camisola da Seleção Nacional A, uma vez que quase todos eles estão habituados a jogar pela equipa do Sub-21. Quanto à equipa de Cabo Verde, curiosidade para verem a ação, aquela que é uma das equipas mais organizadas do futebol africano neste momento, uma equipa que geralmente taticamente é forte, é uma equipa que contrasta com muitas das seleções do continente africano, precisamente por isso, por ter na organização tática um dos seus aspectos fundamentais, uma das suas maiores armas. Tem agora Rui Águas como selecionador de Cabo Verde. Teve no início deste ciclo, por assim dizer, João Deus, que é agora treinador da equipa B do Sporting. Foi o início que culminou com a chegada da equipa às fases finais dos campeonatos das Nações Africanas. E é notável como um país como Cabo Verde, um país pequeno, com poucos habitantes, consegue formar uma seleção que se bate com as mais fortes seleções do continente africano. E tem Portugal um novo equipamento, hoje quase todo de negro, com as cores principais da bandeira em tons mais fluorescentes, o vermelho e o verde, ali em duas listas horizontais, a pontuarem esse novo equipamento de Portugal. Tem também um capitão invulgar, embora um dos mais experientes deste grupo, convocado por Fernando Santos. Hugo Almeida, o avançado, é também o capitão da equipe. 56 jogos, comprou o jogo 57 e tem 19 golos marcados ao serviço da seleção de Portugal. Olhando para a forma como estão dispostos em campo os jogadores portugueses, parece que Bernardo Silva vai aparecer como extremo direito, Vieirinha como extremo esquerdo e um meio campo a 3 com André Gomes atrás de Adriano e João Mário. Começou o jogo no Estoril, começou o Portugal-Cabo Verde, o terceiro da história entre as duas equipas. Nivaldo corta ali de Paulo Oliveira, recuperação ainda de Semedo. Eldan é a estrela da equipa, à procura ali de jogar com Júlio Tavares. Bem, António Lopes. É a primeira defesa de António Lopes com a camisola da seleção. É o primeiro jogo que faz como internacional português. Este guarda-redes de 24 anos joga no Lyon. Já cumpriu todos os 30 jogos que a equipa do Lyon fez no Championnat. É uma das grandes figuras dessa equipa do Olympique Lyonnais. Vieirinha a virar o jogo da esquerda aqui para o lado direito. Estávamos a falar em França, outro dos jogadores que atua fora de Portugal, Bernardo Silva, jogador do Mónaco. Cédric Soares, preparado para repor a bola em jogo. Terceira vez que é internacional Cédric Soares, a jogar agora com o Hugo Almeida. André Gomes a ganhar a Júlio Tavares. André Pinto. Antunes. Antunes que regressa à seleção nacional portuguesa. Ele que não era convocado, nem jogava. Era convocado, enfim, mas não era utilizado desde o jogo Portugal-Camarões em março do ano passado em Leiria. Bom corte de André Pinto. André Pinto a resolver o mau passe de André Gomes. Jeffrey a jogar. Joga na Holanda, este número 2 da equipa de Cabo Verde. O resto é um jogador que tem uma curiosidade porque nasceu em Roterdão. Não fosse de facto haver uma enorme comunidade de cabo-verdianos na Holanda. Platini.
Chegar ali com o Nuno Rocha. Este é o número 4 de Semedo, jogador do Gil Vicente. Começou no Olhanense esta temporada, está emprestado pelo Marítimo, esteve no Cana em 2015. Cabo Verde apresenta-se também em 4-3-3, com João Tavares no meio do ataque. Agora, neste momento, aparece episodicamente Odair Fortes aqui no lado, aqui no meio também, mas tem estado à direita e com Eldon colocado sobre a esquerda. Depois Semedo é o médio mais recuado, num setor que conta também com Platini e GG. E Fernando Santos não quer que a equipa recua tanto. Está a pedir aos jogadores que subam. Lá estava Platini, acabou ali por perder João Mário. Depois o corte a acontecer por intermédio de Odair Fortes e é lançamento para a seleção portuguesa. João Mário. Recuperação a acontecer por Varela. Jogador do Steaua de Bucareste e que tem um dado muito curioso. O número 3 nasceu no concelho de Cascais. Está a jogar em casa, portanto. Nivaldo. Estou ali, Júlio Tavares ficar senhor da situação, lançamento para a seleção de Cabo Verde, Nivaldo, jogador formado nas escolas da Académica de Coimbra, joga agora na República Checa, Adriano Silva ali a recuperar, Antunes, Virinha, o segundo mais experiente jogador da seleção portuguesa, cumpre hoje o jogo 13 com a camisola nacional, Bernardo Silva. Pé esquerdo, bem, Adriano Silva. Pé de falta. Pareceu-me ter havido ali um encontrão, um encosto de Nuno Rocha. Sai a jogar a equipa de Cabo Verde, Eldon. 3-4. Júlio Tavares. Está recomposta a defensiva de Portugal. João Mário. Virinha. Ainda João Mário tem ali a desmarcação de Bernardo Silva. A fechar mais em terrenos interiores, preferiu lateralizar. Cédric Soares. Bernardo Silva. Um dos jogadores da seleção de sub-21 anos que hoje perdeu precisamente na República Checa. E agora Paulo Oliveira a agarrar a camisola de Eldon. Sai o primeiro cartão. Foi à descarada também. Mas condiciona bastante a atuação do jogador e não há grandes alternativas para Fernando Santos no jogo de hoje relativamente à posição de defesa central. Aliás, Danilo pode não, fazer, por exemplo, André Almeida também. Mas não são grandes alternativas, de modo que aquilo que parece é que Fernando Santos contará com Paulo Oliveira e André Pinto para os 90 minutos. Por muita rotação que queira fazer e tem 6 substituições para fazer. Não creio que esteja nos planos do selecionador trocar um dos centrais. E Paulo Oliveira já está com o amarelo desde os 4 minutos. António Lopes. Antunes. André Pinto. Desinibida a equipa de Cabo Verde na forma como pressiona desde a saída de bola de Portugal. A equipa não baixa demasiado. Está com uma atitude arrojada perante o jogo. Portugal com alguma dificuldade para sair em organização. Paulo Oliveira. Outro dos jogadores que viajou da seleção de sub-21 para a seleção principal titular. Tem sido, e ele ontem falava disso mesmo, uma altura em que vemos este cruzamento de Cédric Soares, mas longe da baliza, minha Paulo Oliveira a dizer que tem sido um ano verdadeiramente fantástico para ele, de quarta opção no Sporting, a titular indiscutível da equipa. Cumpriu agora, há pouco tempo, uma volta completa como titular, jogador fundamental na seleção de sub-21 anos e agora titular da equipa nacional. Há pouco naquele cruzamento deu para perceber o efeito vento, muito vento. Nesta altura o vento acompanha o ataque de Portugal. Vamos perceber se há ou não alguma vantagem nisso. Vozinha a repara a bola em jogo e repara a bola, vem para trás. Adriano Silva a recuperar, segunda internacionalização, estreou-se pela equipa portuguesa em novembro em Manchester, no palco dos sonhos frente à Argentina. André Gomes. Jogar depois com João Mário. Cédric. André ao Bernardo Silva ali a pedir-lhe a bola. Grande drible da Bernardo Silva. Vai para a baliza. Pode criar perigo. Atenção. Cruzamento. Muito alto. É muito boa a forma como Bernardo Silva consegue ganhar a linha de fundo. E aqui ilude bem a chegada de Eldon. Sempre a jogar de pé esquerdo. Depois o cruzamento é que já não lhe saiu tão bem assim. Virinha. André Gomes. Quarto jogo como internacional, estreou-se no Portugal-Albânia de má memória em Aveiro, André Gomes.
Já está o médio do Valência. Ali à procura de lateralizar o jogo, Cédric Soares. Jogador nascido na Alemanha. A bola sobrou depois para Gegé. E a bola sobe, mas não anda para a frente. Não anda, não. Anda mesmo é para trás, curiosamente. Gegé. Defensor do Marítimo. Nasceu na cidade da praia. Esteve no CAN 2013 e 2015. Cá está ele outra vez. Ali Vozinha por perto. Ainda Gegé. Vozinha que jogou na época passada no Girabola. No Progresso do Sambizanga. Aldair Fortes. Platini depois a jogar com Eldon. Bem, Eldon, jogador vinculado ao Sporting, joga agora no Córdoba a ganhar um canto. Pontapé de canto. Aplaudem centenas de cabo-verdianos naquela bancada atrás da baliza de António Lopes. E atenção ao vento no canto, pode ser um fator destabilizador. Eldon preparado para bater este pontapé de canto. Tem ali a aproximação de Platini, mas seguramente que vai bater direto lá para dentro da grande área. Cá está. Afastou claro, André Pinto, falta. Mas há falta. Mas interessante a forma como Cabo Verde está a jogar frente a Sim, Portugal. Sim, está desinibida, está a jogar com o bloco médio-alto, a pressionar a saída de bola de Portugal e a causar alguma dificuldade à saída precisamente de Portugal para o ataque. Já no jogo contra a Sérvia, mas com outros jogadores, evidentemente, portanto, pouca relação. Portugal teve alguma dificuldade nesse momento do jogo. E de resto, ontem, Rui Águas, na conferência de imprensa de Cabo Verde, a dizer que a seleção de Cabo Verde ia tentar ser melhor que a Sérvia. Para já está a jogar bem. Nivaldo a chegar ali atrasado, a bola a sair pela linha lateral. Bola para Portugal. João Mário a perder. Platini, jogador que atua no CSKA de Sofia, a jogar com Eldon, tem ali Júlio Tavares a pedir-lhe a bola. É falta. O árbitro diz que não. Admito que Eldon tenha sentido a chegada de Cédric e tenha subitamente perdido força nas pernas. Árbitro romeno, é médico, 34 anos, dirigiu no passado sábado Bélgica 5, Chipre 0. Já dirigiu esta temporada uma equipa portuguesa ao Futebol Clube do Porto na Liga dos Campeões em Barisov, na Bielorrússia. Vitória dos Dragões por 3-0. Bem jogado ali por João Mário. Sai cruzamento. Quem aparece? O corte de Nivaldo. Completa o Olívio Platini. E a falta de André Gomes. 10 minutos na primeira parte no Estádio António Coimbra da Mota, no Estoril. Portugal e Cabo Verde empatados 0-0. Aí está o lance de há pouco com Eldon a pedir falta. O árbitro não marcou. E se for como domingo, está na hora do golo, não é? Aos 11 minutos, nem mais. Varela ali. Depois quem conseguiu completar o alívio foi Nivaldo. Eldon. Varela. Nivaldo. Lá vai o jogador do Teplice da República Checa. Platini, que está agora na Bulgária. A jogar com Jeffrey Fortes, que joga na Holanda. É um cabo-verdiano, digamos assim, de segunda geração, porque nasceu em Roterdão. Semedo. Varela e Semedo a trocarem a bola. Ó, Gegé e Varela, aliás, a trocarem a bola. Bem jogado. Aldair pode criar perigo. Tem Júlio Tavares a pedir a bola. Cruzamento. Desvio e aparece o corte. O defensor de Portugal. É pontapé de canto para Cabo Verde. É uma primeira falha comprometedora de André Pinto. O Paulo Oliveira não teve alternativa se não ceder pontapé de canto. Cá está o lance outra vez. Mas interessante a forma como Cabo Verde foi trocando a bola e conseguiu criar o desequilíbrio no corredor direito do ataque. É uma equipa que sabe jogar a bola. Está claramente à vontade no campo e também está seguramente com uma carga motivacional elevada para este jogo.
embora também não seja de desprezar a carga de motivação dos jogadores portugueses, muitos deles pouco habituados a jogarem pela seleção lá, e por isso mesmo têm que ter a consciência de que é importante aproveitarem a noite de hoje. Organiza a equipa de Cabo Verde, outra vez junto à sua zona mais recuada. Rosinha. Este é Semedo. Cá está a Vozinha. Jogar com o Nivaldo. É uma equipa muito trabalhada, esta equipa que fez furor no CAN 2013 na África do Sul, onde deixou pelo caminho, por exemplo, a toda poderosa na altura seleção de Angola, e obrigou os sul-africanos a suarem as tupinhas. Depois perdeu por 2-0 nos quartos de final com a seleção do Ghana. Nivaldo. Corta ali de Bernardo Silva, aparece João Mário. João Mário que se estreou com a camisola da seleção nacional no Dinamarca-Portugal em Copenhaga, onde Portugal venceu por 1-0 com um gol de Cristiano Ronaldo nos descontos dos descontos. Paulo Oliveira a jogar com André Pinto. Antunes. Vieirinha. Vieirinha ontem lesionou-se na parte final do treino realizado no estádio do Jamor, mas está em condições. É só uma pancada, atenção, cruzamento, pode marcar Portugal, o Hugo Almeida ali à boca da baliza. Mas há canto, o Hugo Almeida a tentar o desvio para golo. Canto para Portugal, canto para Adriano. Zé, boa movimentação de Antunes também, a ganhar o flanco esquerdo, a ganhar espaço para o cruzamento é bem feito, o Hugo Almeida também percebe onde a bola vai cair e tenta chegar, mas está ali emparedado completamente entre Varela e Gegé e não teve a oportunidade. E é o primeiro de canto para a seleção nacional portuguesa. Saiu. Bola batida ali para o primeiro poste, grande defesa da Vozinha, apareceu um desvio ali ao primeiro poste. Defesa impecável de Vozinha, vamos seguramente e há mais um novo pontapé de canto para a seleção nacional portuguesa. Mas muito bem, Vozinha, vamos rever o lance, cá está a bola batida. É André Pinto. Não é André Pinto, não consigo descortinar. Pareceu-me que era Bernardo Silva. É, também. Bernardo Silva, pareceu-me que apareceu ali ao primeiro posto a desviar. Cá está Bernardo Silva. Foi mesmo ele o cruzamento, André Almeida. A bola toma alguma altura e cai junto de Vozinha. O Almeida tentava ali enganar-se, o guarda-redes não conseguiu. Mas Vozinha impecável a negar o primeiro golo à seleção de reação Portugal. Reação muito rápida ao desvio da trajetória da bola, feito ao primeiro posto, uma defesa difícil para o guarda-redes de Cabo Verde. Adriano a ganhar no meio campo. E sofreu falta, mas a bola ficou nos jogadores portugueses. Cédric. André Gomes. Ele que tem realizado uma temporada sensacional ao serviço desse não menos sensacional Valência de Nuno Espírito Santo. Para a recuperação de Eldon. Olha lá Eldon a fazer bem a diagonal. Tentou meter para Júlio Tavares. Recuperação de João Mário. Tem estado impecável João Mário. Adriano Silva. João Mário. Tentou Adriano dar velocidade à jogada, meter de primeira, só que o domínio foi difícil. Não estava fácil para João Mário prosseguir. Nivaldo. Júlio Tavares. Júlio Tavares joga na segunda divisão francesa, no Dijon. Nasceu no Tarrafal, na ilha de Santiago. E a Sérvia aguentou 11 minutos, o jogo já leva 16, tinha alguma razão Rui Águas ontem, Paulo Sérgio? Tinha sim, senhor. Lá está Júlio Tavares, tem pinta de ponta de lança, forte, alto e espadaúdo. André Gomes a jogar com a João Mário. Vieirinha, tem à sua frente Jeffrey. Bem jogado agora, cruzamento de Antunes. Atenção, João Mário. Oh, atrapalhou-se, mas ainda mexe a jogada. Remate de André Gomes. Mas mais uma vez bem a aparecer Antunes. Antunes está a aproveitar muito bem as saídas de Odair daquele corredor.
para subir e aparecer com espaço para cruzar. Atrás André Gomes, bem para trás para André Pinto. A jogar depois com Antunes. Cumprir hoje o seu nono jogo, este defesa lateral esquerdo que jogou no Málaga durante muito tempo, está agora ao serviço do Dinamo de Kiev. Jogador que se estreou, Antunes, no Portugal Kuwait, pela mão de Luís Filipe Scolari no dia 5 de junho de 2007. Júlio Tavares ali a perder para Paulo Oliveira, sai a jogar Portugal, Adriano Silva. O jogo está mais equilibrado, depois um início em que Cabo Verde foi mais forte, Portugal agora está por cima e está a assentar o seu jogo, está a conseguir impedir os cabo-verdianos de... Não que Cabo Verde tenha alguma vez sido muito, muito perigoso, mas está Portugal mais próximo da baliza do adversário. Cá está o falhanço de João Mário há pouco. Olha, pegou bem na bola, lá vai Vieirinha, sai cruzamento, atenção, remate de Bernardo Silva e a defesa de Bozinha. Segunda grande oportunidade para Portugal em 18 minutos de jogo. E muito bem Bernardo Silva em antecipação a Nuno Rocha. Apareceu, percebeu que o espaço era, perdão, antecipação a Nivaldo, percebeu que o espaço era aquele e antecipou-se ao lateral esquerdo e conseguiu fazer o remate. E Bernardo Silva, muito bem. Esteve há pouco naquele cabeceamento que obrigou a Vozinha a uma defesa muito apertada. Esteve agora neste remate. Cá está Bernardo Silva a jogar com Cédric. Vieirinha vai executar o cabeceamento. Vozinha ali a resolver. Guarda-redes titular da seleção de Cabo Verde nos Campeonatos das Nações Africanas em 2013-2015 e a perceber-se porquê. Joga no Campeonato de São Vicente, no Mindelense. A bola está André Gomes. Cédric. Em linha de desmarcação de João Mário. Agora sim o passe de André Gomes para João Mário. E a bola a perder-se pela linha de cabeceira. Ora, Tadeia, 20 minutos, digamos que a equipa, numa altura em que recuperamos aqui o grande tiro e a boa movimentação, primeiro de Vieirinha e depois de Bernardo Silva, mas guarda-redes Vozinha a resolver o assunto. Sim, sobretudo uma diagonal muito bem feita por Bernardo Silva, a perceber o espaço onde tinha de aparecer para finalizar. Portugal melhor no jogo, está a assentar o seu jogo, estão a começar a perceber-se as dinâmicas da equipa. João Mário a aparecer muitas vezes perto do ponta de lança, os dois alas à partida abertos, mas muitas vezes a virem também para o corredor central para abrirem espaço às subidas dos laterais, Cédric e Antunes, que o têm feito com alguma frequência também. Adriano e André Gomes dão alguma consistência ao meio campo. Mais dinâmico o Adriano, mais cerebral o André Gomes. Vieirinha, a descongestionar. E Fernando Santos também estará mais satisfeito porque se esteve quase sempre de pé desde o início do jogo, entretanto sentou-se. Lá está a bola batida, atenção a este contragolpe de Cabo Verde, Júlio Tavares. Platini tem ali a subida do número 7 a Dair, atenção e mata a falhar à boca da baliza o número 15 da seleção de Cabo Verde. Tinha tudo para conseguir o golo, tudo com António Lopes pela frente a falhar. Parece ter-se deslumbrado um pouco ali no Rocha. Mas a movimentação da equipa é boa. Primeiro bola para a direita e depois o cruzamento. A bola para a direita é desequilibrada. Alguma falta de pressão também ali por parte dos jogadores portugueses. E o bem que se pode dizer que Cabo Verde está a jogar em casa. Muitos adeptos. São pelo menos os mais entusiastas, mas acho que já se pode dizer com alguma segurança que estão em maioria os adeptos da seleção de Cabo Verde. E há muitos, muitos anos que não me lembro de um jogo da seleção com tanto vento. Esta zona aqui do Estoril não é, de facto, fácil em termos de vento. Acompanhei os treinos da seleção nacional com vista ao jogo com a Sérvia aqui e de manhã estava fresquinho. É o mínimo que se pode dizer. Bernardo Silva, atenção, o remate prensado. Mas agora não tomou a melhor opção, Bernardo Silva. Tinha Hugo Almeida em boa posição. Podia ter tabelado, perdão, tinha João Mário em melhor posição e podia ter tabelado.
optou pelo remate. Não me parece que tenha sido a melhor opção. Eldan. Júlio Tavares. A fazer falta. E é livre para a seleção nacional portuguesa. A ser marcado por Cédric. Lá está António Lopes a tirar dali o perigo. João Mário. Bernardo Silva. Tem o Galmeida a pedir-lhe a bola. O passo para Vieirinha. Ali dentro da grande área um carrinho por parte de dois centrais. O Galmeida, atenção, vai rematar. Atirou a defesa do corte melhor de um central. E mais uma vez uma boa presença de Bernardo Silva no corredor central. Ele apareceu ali a ganhar a bola. Foi Gé quem deu o corpo ao manifesto. Descobriu o Almeida e depois o remate, apesar de ser de pé esquerdo, de Almeida não foi conclusivo. Adrián para o pontapé de canto e fico com a ideia que Gé está ali com problemas físicos, ele que foi decisivo. Eu acho que a bola também estava inclusive em Jeffrey, só que Gé parece ter colocado ali mal a perna. Gé cobrou o jogo 28 com a camisola de Cabo Verde, nasceu na cidade da Praia, esteve nesse CAN de excelente memória para quem gosta de futebol e sobretudo para os cabo-verdianos em 2013 na África do Sul, onde a equipa chegou aos quartos de final da competição, uma equipa treinada por Lúcio Antunes, que era na altura controlador aéreo no aeroporto de Espargos, na Ilha do Sal, e que depois foi para Angola, para o Progresso de Sambizanga como treinador principal. Fez um, digamos que uma pausa no controle aéreo. Canto para a seleção de Portugal, Adriano Silva. Ali, Adriano Silva a tirar diretamente para a grande área. O corte foi do guarda-redes Vozinha. Em destaque nesta primeira parte. É verdade. Três intervenções cruciais para manter o resultado naquele que está nesta altura. 0-0. Ainda jovem, 28 anos este guarda-redes. Tony Tadeia, já dá para sublinhar exibições desta jovem equipa, jovem, enfim, em termos de internacionalizações, equipa de Portugal. Estou a gostar de João Mário e de Bernardo Silva. Eram os dois que eu ia destacar também, os dois melhores da equipa portuguesa até ao momento. João Mário pela movimentação, pela forma como tem aparecido entre o meio-campo e o ataque. Bernardo Silva quase sempre nos lances de maior desequilíbrio ofensivo da equipa portuguesa. De resto, combativo Adrián, bem nas subidas Antunes. Mas Portugal, que não começou muito bem o jogo, já está melhor na partida. Nivaldo. Sai a jogar a equipa de Cabo Verde. Corte de Cédric. André Gomes. Ali na luta. Conseguiu ainda fazer o passe para Cédric. A recuperação por parte de Nuno Rocha. Nuno Rocha que atua no Universitate Craiova da Roménia. Nivaldo. Lá vai ele. Corte de André Pinto. Ganhou-se medo. Outra vez Portugal. Bernardo Silva, João Mário a desmarcar-se. Excelente. O Galmeida a pedir-lhe a bola ao meio. Sai cruzamento. O Galmeida vai receber e faz falta. Atropelou Jeffrey. Aqui não era fácil. Ele tinha que ter atacado a bola, mas para isso tinha que estar uns metros mais atrás. Porque se atacasse a bola, então ficava desenquadrado com a baliza. O problema é esse. O cruzamento é feito, o Almeida onde estava tinha mesmo que dominar para depois rematar. O facto é que a perder tempo a dominar permite a chegada do defesa. Fernando Santos entusiasmou-se com o lance há pouco, quando viu o cruzamento adivinhava o golo, mas o Almeida não concluiu. O lance foi todo bom, só que o posicionamento do ponta de lança não era o mais correto no início da jogada. Daí que... Então foi quase todo bom. É. Porque se o Almeida estivesse uns metros mais atrás, aí poderia ter atacado a bola e ter impedido a defesa contrária de entrar. Cruzamento a acontecer ali por intermédio de Platini, mas a bola a sair longe.
Platini, que já passou, entre outras equipas, no futebol português pelo Santa Clara dos Açores. Também pela Académica de Coimbra, começou no Sporting da Praia. António Lopes. António Lopes, enfim, para quem segue com alguma atenção o futebol francês, está a rubricar uma época extraordinária ao serviço do Lyon. Uma das principais armas do Lyon, que permite que o Lyon esteja a discutir o título francês. André Gomes. Teve jogos esta época absolutamente épicos, a forma como defendeu tudo aquilo. O jogo com o Paris Saint-Germain, por exemplo, foi... Parecia que tinha um ímã. Antunes. André Pinto a jogar com Paulo Oliveira. Quedou formado nas escolas primeiro do Famalicão, depois do Vitória de Guimarães. André Pinto, jogador do Futebol Clube do Porto, ou formado no Futebol Clube do Porto, está agora no Sporting de Braga. Paulo Oliveira. Cédric. Bem jogado por Bernardo Silva. João Mário, excelente. E a falta ali, a mãozinha marota de Cédric. E é livre para a equipa de Cabo Verde. O árbitro viu e marcou. O João Mário já percebeu que a aliança que pode fazer com o Bernardo Silva é aquela que mais moça pode causar na defesa de Cabo Verde. E está a aparecer com frequência também no corredor direito. Porque os dois, quando combinam, causam muitos problemas em Nicolau. Hugo, aqui em cima está algum frio. E em baixo? Ainda mais, particularmente pelo vento que sopra, como disse há pouco, com forte intensidade. Intenso está agora o jogo de Cabo Verde. Passa, senhor, o cabeceamento de Júlio Tavares. Elden na jogada. Tentou ali fazer a triangulação com Odair Fortes, mas saiu ao lado. Odair Fortes, que joga na primeira divisão francesa. Estávamos há pouco a falar do campeonato francês, no Stade Rennes. Muita gente, aliás, praticamente toda a equipa de Cabo Verde atua na Europa, à exceção do guarda-redes Vozinha. E, portanto, o que faz com que os jogadores de cabo-verdianos tenham, enfim, já os princípios táticos bem adquiridos, digamos assim. Sim, é verdade, mas é uma equipa que nasce muito e já o citaste há bocado, do trabalho que foi feito, começou a ser feito por João Deus, continuou depois por Lúcio. Lúcio Antunes. É uma equipa que veio para os jogos da lusofonia, na altura ainda muitos destes jogadores ainda muito jovens, naturalmente, e que inclusive ganhou a Portugal nesses jogos da lusofonia e conseguiu vencer o torneio. Muitos desses jogadores já vêm daí, portanto há aqui um trabalho de base que vem sendo feito nos últimos 7, 8, 9 anos. Pese embora as dificuldades que existam em Cabo Verde, não há um verdadeiro campeonato nacional, exatamente porque as viagens são complicadas e difíceis. Mas enfim, os cabo-verdianos adoram o futebol, seguem o futebol português como talvez nenhum dos outros luso-falantes em África. Odair ali a trabalhar bem, a tentar combinar com Jeffrey. Lançamento para a equipa de Cabo Verde. Com isto tudo, Hugo, estamos com meia hora na primeira parte. Resultado em branco, 0-0. Grande festa nas bancadas. Festa dos cabo-verdianos. Para já toda a gente sentada no banco de Portugal, também no banco de Cabo Verde. Acredito que Fernando Santos fará mais do que uma alteração ao intervalo. Tem 6 para fazer. Normalmente nestes jogos o treinador opta por colocar logo 3 ou 4 jogadores no intervalo para poder experimentar uma parte de uma nova equipa na segunda parte. Sim, também para não destruir por completo a segunda parte, porque se a segunda parte depois se faz ao ritmo das substituições, pouco se jogaria. Passe para João Mário, Bernardo Silva ao meio, João Mário não conseguir segurar dentro das quatro linhas. Lançamento para Cabo Verde. Já está o banco de Cabo Verde com Rui. Está com muito mais gente nas bancadas nesta altura. Se não estiverem os 7.600, talvez 6.500 adeptos na Moreira. Continuam a entrar pessoas, o que é de facto notável. Sim, não é fácil estacionar. Já são 9:20. É, mas não é fácil estacionar nesta zona de Cascais. A menos que se consiga fazer umas habilidades, não é de facto muito fácil. Posso confirmar isso. Adriano Silva,
Trabalhar bem. Bernardo Silva tem ali a descida de Cédric. Aí está o lateral do Sporting. Muita força neste cruzamento. Com a ajuda do vento, a força ainda é, torna a velocidade da bola. O cruzamento costuma ser um dos pontos fortes de Cédric. É um lateral perigoso, precisamente pela forma como cruza quase sempre bem, tanto pé direito como pé esquerdo. Hoje não está a sair-se muito bem desse pormenor, mas tem-se mostrado sempre ativo e sempre disponível no apoio ao ataque. Aqui, quanto muito, tinha dado a alternativa a Bernardo Silva, que podia cortar para dentro ou dar a bola a ele junto à linha lateral. Foi essa a opção de Bernardo Silva. O cruzamento é que depois não saiu. É, mas Portugal também está a jogar a favor do vento nesta primeira parte, que não ajuda nada a calibrar. Viu-se agora bem, onde foi parar a bola, pontapeada por Vozinha. Nem a meio do meio-campo chegou. É isso mesmo, nem a meio do meio-campo. Odair não passa por Antunes. Jeffrey para o lançamento. Dali Platini para receber a bola. Muito recuado, preferiu lançar mais para a sua frente. Novo corte da seleção portuguesa. Odair no lançamento. Semedo. Jeffrey. Sozinha na jogada. Cédric Soares, ainda não há gente em aquecimento nem de um lado nem de outro, pois não? Nem do lado português, nem do lado de Cabo Verde. 33 minutos, primeira parte 0-0. Cédric Soares. O jogo está muito igual, está muito. Duas equipas encaixadas uma na outra, não há grandes destaques, por isso mesmo também não tem havido assim tantas ocasiões de perigo quanto isso. Odair combinar ali com Lúcio Tavares, ganhou o quê? Não ganhou nada. A bola sobrou depois para André Pinto. Paulo Oliveira. Cédric se longa à procura de Bernardo. A proteção a ser feita, a minha ideia era deixar Varela que a bola saísse, mas teve que tomar conta do acontecimento. Recuperação de Portugal. André Gomes. João Mário. Sofreu falta. É livre para a seleção nacional. Falta de Nivaldo. Fernando Santos a dar instruções a Hugo Acedri. Para a marcação do livre não está Cédric, que recuou, mas acredito que está a dar instruções para uma próxima movimentação da equipa, em particular a atitude defensiva da equipa. Para a marcação do livre temos Antunes, o esquerdino Antunes, e também Adrián. Ao pé direito de Adrián, ao pé esquerdo de Antunes, lá está a espuma. Colocar a barreira, mini barreira, dois homens na barreira, um deles é Platini, o outro Weldon. Cinco jogadores portugueses na grande área, mesmo à entrada. É Adrián, não faz a simulação. Antunes, diretamente para fora. Não é fácil tentar aproveitar o vento numa situação como estas, porque nunca se sabe muito bem qual é a mudança de trajetória que a bola vai sofrer. Às vezes há a tentação de se pensar a favor do vento é chutar. Mas... E grande festa. De resto, à boa maneira africana. O futebol em África é vivido de forma totalmente diferente. Posso confirmar isso. Lá vai Odair, mas há falta, não. Odair ainda na jogada. Ui, gol! Do Cabo Verde, Odair a marcar! Pois é. E se alguém tinha dúvidas do efeito vento neste jogo, percebe-se bem no golo de Cabo Verde. Não estou com isto a dizer que António Lopes também não tenha culpa neste golo, mas percebe-se que a trajetória da bola é muito influenciada. Eu não sei se não tabela, inclusive em Antunes, no momento em que é feito o cruzamento. Olha, vamos rever o lance, cá está a bola a ser ganha por um jogador de Cabo Verde. Depois, Odair Fortes a tirar o cruzamento. Há ali um joelho da Messi Ideia.
e a bola acaba por trair o guarda-redes António Lopes e entrar na baliza de Portugal. 1-0 para Cabo Verde aos 36 minutos. Para a história fica Odair Fortes, jogador que nasceu na cidade da Praia, tem 27 anos, joga no Stade Rennes a marcar o primeiro golo de Cabo Verde a Portugal. Sim, é um golo que vem dar alguma animação ao jogo, seguramente, porque Portugal não quererá de forma alguma perder este jogo e vai ter que agitar um pouco, meter mais ritmo no jogo e tentar ir à procura do golo do empate. O jogo estava como está e tem estado equilibrado, sem supremacia de um lado ou do outro. Alguma fortuna, é verdade, na forma como o Cabo Verde chega ao golo, mas acredito que pode ser um fator agitador para aquilo que se vai ver daqui para frente. Não fosse o joelho, dá-me essa ideia, o joelho de Antunes e a bola teria muito provavelmente ido para fora. Fiquei com essa ideia desde o primeiro momento, que há ali um desvio de trajetória no corpo de Antunes, que faz com que aquilo que era um cruzamento tenha acabado por ser um remate à baliza. E se havia festa, agora é que é? Sim, é natural. Os cabo-verdianos que vivem em Portugal estão menos habituados do que os portugueses a ver a sua seleção jogar. Daí que o entusiasmo seja enorme e para mais a ganhar a Portugal. Isso há aí um exponenciar desse entusiasmo que é absolutamente natural. Cédric. Adriano. André Gomes a jogar ali com o Adriano, a bola em Cédric, sai cruzamento, quem aparece? Vozinha! É tudo dele. Este é que é o verdadeiro dono disto tudo. Vozinha tem sido, de facto, um homem de mãos de ferro. Eldon. Vem o jogador do Córdoba ali, Júlio Tavares a pentear a bola. Antunes a proteger a saída da mesma pela linha final. António Lopes preparado para repor a bola em jogo. Estamos praticamente nos 5 minutos finais no estádio António Coimbra da Mota, numa emissão para todo o mundo da RTP. Portugal a perder com Cabo Verde por 1-0, golo de Odair Forte. E 14 ataques de Portugal, 10 de Cabo Verde, 6 remates de Portugal, 1 de Cabo Verde, mas uma eficácia, António Tadeia, todo. Sim, e aquilo que me parece mais de destacar neste caso é a escassez de ataques de parte a parte. Um jogo que tem sido feito muito ao meio campo, com pouca capacidade de uma equipa ou de outra para criar situações de desequilíbrio juntar. Adriano Silva pode ir para o remate, um golo não ao lado. Bom disparo de Adriano Silva ao lado da baliza de Vozinha. Pode ser uma das formas de tentar chegar ao golo no que resta desta primeira parte, o remate de Adriano Silva ao lado. Não, sim, foi muito ao lado. Sobretudo na primeira parte, porque depois o vento vai estar contra. Mas Adriano tem que fazer mais isto, tem que aparecer mais na frente. É verdade que me parece que a organização preconizada por Fernando Santos tem mais a ver com a presença de dois médios, neste caso André Gomes e Adriano, para se soltar mais João Mário, mas mais a mais com a equipa em desvantagem, é bom que um desses médios que fica mais, apareça mais também a criar problemas à defensiva adversária e, por que não, a finalizar, uma vez que Adriano tem um jogador que chuta bem de fora. Organiza a equipa de Cabo Verde, Jeffrey ali a perder. Odair, o autor do golo, a ganhar. Nuno Rocha. Odair, não, é Jeffrey, cruzamento. Atenção, ainda mexe a jogada. Cobertura de Antunes. Odair. Uma falta muito perigosa, esta falta mesmo junto à linha da grande. Pediram de imediato o penalti, mas fiquei com a ideia do primeiro e único olhar que seria a entrada da área no plato. É claramente fora da grande área, não há grande penalidade, livre. Enfim, se fosse um jogo com outras responsabilidades, o cartão amarelo sairia aqui. É, nem percebo porque é que não saiu, na verdade. Porque saiu aquele para Paulo Oliveira logo no início, por uma primeira razão. Deveria haver aqui este também para Abra. Livre muito perigoso e, de facto, a equipa de Cabo Verde pode criar mais uma situação de apuro para a baliza de António Lopes.
Dois jogadores para a marcação do livre, 5 na área à espera do cruzamento. À entrada da área está Nuno Rocha e 2 cá atrás. Eldon, capitão de equipa, jogador vinculado ao Sporting, já passou pelo Marítimo da Madeira. Está agora ao serviço da Liga Espanhola do Córdoba. 3 minutos para o intervalo. Grande luta dentro da grande área. Todos os cuidados são poucos com o avançado gigante Júlio Tavares. O Zezé também é um jogador forte neste tipo de lance. Se medo também. Eldon vai bater. Atenção, desvio. Tony Lopes ao segundo posto a desviar para golo. Os portugueses pediram de imediato fora do jogo. O árbitro auxiliar correu para a linha de meio campo. O árbitro olhou e retificou a decisão. 2 a 0 perde Portugal. Gegé, jogador do Marítimo da Madeira, aos 27 anos, a marcar o seu primeiro golo ao serviço da seleção de Cabo Verde. Em 28 internacionalizações, ao segundo poste, a empurrar num livre marcado por Eldon. E 2 a 0, que surpresa, no estádio António Coimbra da Mota, no Estoril. Sim, aqui alguma passividade na forma como Portugal abordou como a equipa portuguesa abordou esta bola. A bola dá-me ideia, inclusive, que tabela em Adrian, não é sequer o jogador de Cabo Verde quem coloca a bola para o segundo posto, para onde aparece Gegé, mais rápido do que o seu opositor direto. E um 2-0 que me parece que não tem nada a ver, ou não tem muito a ver com aquilo que se tem passado em campo, mas que tem a ver sobretudo com o tal nível de eficácia que a equipa de Cabo Verde está a demonstrar. E começa a complicar-se muito a tarefa para esta equipa portuguesa. Muitos destes jogadores não quererão seguramente ver a sua primeira internacionalização, ou o seu primeiro jogo como titular da seleção, marcados por uma derrota, mas já não vai ser fácil virar este jogo. Há pouco Odair marcou o seu 5º golo com a camisola da seleção de Cabo Verde. Gegé, já um histórico desta equipa, esteve presente nos 2 campeonatos das Nações Africanas, onde a equipa de Cabo Verde marcou presença, e a marcar o seu 1º golo, um estreante. Gegé, que nasceu na cidade da Praia há 27 anos. Imagino a festa que vai, nesta altura, nas principais cidades do arquipélago de Cabo Verde. Ivaldo. Júlio Tavares. Oi, dá para tudo. Platini. Eldon. A recuperação de Cédric. Paulo Oliveira a tirar dali o perigo. Cuidado. João Mário a perder. Vamos ter 1 minuto de tempo extra nesta primeira parte. Vozinha. Já é certo que Portugal vai chegar a perder. Aldair. Guirinha. André Gomes. Hugo Almeida. Jogador agora ao serviço do Kuban de Krasnodar, da Liga Russa. Está no 8º lugar da Liga Russa. Sua época na Série A italiana. Está agora ao serviço desta equipa da Rússia. Malzinho a repor a bola em jogo. O Rocha ali a ganhar. Atenção, Paulo Oliveira a proteger a saída de António Lopes. Tirou dali o perigo. Bernardo Silva. Ser agarrado agora por Platini. Livre. Adrian. Ainda Adrian. Jeffrey. Tudo final da primeira parte. Final da primeira parte. Tudo um solinhado rápido. Grande festa de Cabo Verde aqui nas bancadas do estádio. Enorme António festa. Cascóis, bandeiras, adeptos quase todos em pé, fecharem esta vantagem que surpreende ao intervalo. 2 a 0. Fernando Santos conversa com os adjuntos. Vamos ter alterações ao intervalo. Odair inaugurou o marcador aos 36 minutos. Gegé fixou o resultado que se verifica nesta altura aos 42. Portugal 0, Cabo Verde 2. Saímos por uma curta pausa. Regressamos daqui a pouco. Well, it's
bastante difícil. Quando alguém vai ao superlativo absoluto, o comparativo desaparece. Um treinador que fizesse isto comigo estava feito ao bicho. O meu banco é este. O meu banco faliu. É um bad bank. É um bad bank. És naif nessa matéria. Pronto, completamente naif e não vês isto como um banco. Vamos ter um olho no burro e outro no cigano. Entramos na fase da psicanálise. Parece capitrono no dragão. Tudo bem. Eu tenho mais tendência para me esquecer. Mas só não me esqueço porque, pô, onde é que eu ia? Um gol de bunda. Andamos no universo do faz de conta. Com certeza. Olá, viva. Boa noite. Está na hora do seu clássico. Trio de ataque. Este domingo na RTP Internacional. Uma coisa que até o cocador que tenho salta. Oi. Os nossos dias. Aos 30 anos eu tenho a idade para trabalhar à borna. E eu aqui a pensar que para uma pessoa com o curso de economia, assim como a Patrícia, era tudo mais fácil. Apesar da crise, da falta de emprego... A empresa fechou. Estou sem trabalho. Das dificuldades em pagar uma casa. Já verifiquei, não está nada errado. Nós temos 240 euros para pagar. Como é que vocês vão resolver isso? Ou da necessidade de emigrar. Sabes o que é que nós devíamos fazer? O quê? Pegar nele e emigrarmos os três. Emigrar? Estas são as histórias de quem não baixa os braços e luta todos os dias por uma vida melhor. Nós vamos à Suíça para salvar a Bia, vamos onde for preciso. E como é que tu vais arranjar 50 mil euros? Mais do que uma novela, os nossos dias são histórias de vida. De segunda à sexta-feira, na RTP Internacional. Pódium acompanhou a 20ª Corrida das Lesírias. Seguimos para Vila Real de Santo António para o Campeonato Português de Triatlo. E trocamos bolas com Diogo Rocha e Vasco Pascoal, referências do pádel português. Pódium, esta terça-feira, na RTP Internacional. Fernando é o homem mais poderoso de Beirais. Temido pela população, não olha a meios para atingir os seus fins. O seu grande objetivo é ficar com a casa do pai, que nunca o assumiu, e nada nem ninguém o vai impedir. Bom, eu não posso demorar e também não quero ocupar o vosso tempo, mas eu gostava que me ouvissem. Eu tenho uma proposta para vos fazer. Bem-vindos a Beirais, a série de segunda a sexta-feira da RTP Internacional. Perder-me de vez sem pudor.
Este sábado na RTP Internacional. Pódium acompanhou a 20ª Corrida das Lesírias. Seguimos para Vila Real de Santo António para o Campeonato Português de Triatlo. E trocamos bolas com Diogo Rocha e Vasco Pascoal, referências do pádel português. Pódium, esta terça-feira, na RTP Internacional. Todos os dias, Jornal da Tarde, a informação de referência. De segunda a sexta-feira, a informação regional no Portugal em Direto. O principal espaço informativo da RTP é todos os dias no Telejornal. E Telejornal América, toda a informação à hora certa na RTP Internacional. No próximo Agora Nós, prepare-se para uma revelação bombástica que o vai deixar... Queres cair? Posso confirmar. E afinal, beber leite faz bem ou faz mal à saúde? Sabia que existem bebidas saudáveis que podem substituir o consumo de leite de vaca? Nós vamos mostrar-lhe tudo. São muitos os motivos para não perder mais uma manhã de excelência na RTP. E lembre-se que nem tudo o que parece é. Contamos consigo. Estamos então de regresso para ficarmos até ao final desta partida. Ao intervalo no estádio António Coimbra da Mota, Portugal está a perder com Cabo Verde por 2-0. Vamos rever os golos. Este é o primeiro marcado por Odair. A bola desvia no joelho de Antunes. Acaba por trair o guarda-redes António Lopes. 1-0 para Cabo Verde aos 36 minutos da primeira parte. O 2-0 foi marcado aos 42 minutos. Grande festa neste primeiro golo, por intermédio no golo marcado por Gegé aos 42 minutos. Ao intervalo, a equipa de Cabo Verde em vantagem por 2-0. E por isso mesmo, António Tadeia, Portugal vai ter que pedalar bastante nesta segunda metade. Estavam a fazer exercícios de aquecimento Pizzi, Ucra, Éder e André Almeida.
Sim, vai ser preciso fazer muito mais do que fez na primeira parte. Portugal fez na primeira parte um jogo pacato, um jogo cómodo, um jogo em que não procurou destabilizar a organização defensiva de Cabo Verde, começou mal, permitiu que os cabo-verdianos entrassem mais perto da área de António Lopes do que da de Vozinha. Depois Portugal foi ganhando controle sobre o jogo, mas nem por isso se tornou muito perigoso. Teve duas ou três situações em que podia de facto ter chegado ao golo, e vemos aqui Portugal faz 7 remates contra 2 de Cabo Verde. Os 2 remates de Cabo Verde entraram na baliza portuguesa, uma margem de aproveitamento de 100%. Portugal não, Portugal não foi assim tão eficaz, não foi de todo eficaz, e acaba por chegar ao intervalo a perder por um 2-0, que é lisonjeiro para Cabo Verde, é verdade, mas que pune de certa forma aquilo que Portugal fez durante esta primeira parte, que foi pouco. Uma alteração para Portugal, uma alteração para Cabo Verde, vai entrar Ucra na equipa portuguesa e Steven Fortes na seleção de Cabo Verde. Steven Fortes, que faz a sua estreia, entra para o lugar de Gegé na equipa de Cabo Verde. Steven Fortes, que atua no Le Havre de França, é um estreante, é a primeira vez que joga pela equipa de Cabo Verde. Ucra também, outro dos estreantes aos 27 anos, este jogador formado nas escolas do Futebol Clube do Porto e que joga atualmente no Rio Ave. Entra para o lugar de João Mário. João Mário. Sai com o número 16, João Mário. Passará Bernardo Silva para a zona central. Não me parece de todo que João Mário estivesse a ser o pior elemento da equipa portuguesa. Aliás, acho mesmo que estava a ser o melhor, não é? Mas pode ter a ver com algum problema físico que... Será o único que passou no teste da primeira parte. Possivelmente. Joga-se a segunda metade do desafio. André Pinto. Passo longo. E ali o corte do recém-entrado Steven Fortes. O Ucra tem uma internacionalização no sub-23, 16 no sub-21, estreia-se hoje como internacional português absoluto na seleção A. Antunes, André Gomes, André Pinto. Passo para o Ucra. Assim não, e é mesmo isso. Força a mais, lançamento para a seleção de Cabo Verde. Ali um problema com os jogadores cabo-verdianos que estavam nos exercícios de aquecimento. Não deveriam estar naquela parte do campo. O árbitro manda que aqueçam do outro lado. Até porque há pouco aquele lançamento comprido de André Pinto acabou por embater num dos jogadores que estava a fazer exercícios de aquecimento, o Carlitos, na circunstância. André Gomes. Organiza Portugal, Ucra. André Gomes, ali à procura de Bernardo Silva. Corte de Steven. Portugal mantém a organização com André Gomes, elemento mais recuado do meio campo, que agora tem Bernardo Silva ao meio, tem Vieirinha, que passou da esquerda para a direita, aparece Ucra do lado esquerdo. Grande remate e grande defesa. Vieirinha primeiro, Vozinho outra vez. Dois diminutivos e Vieirinha a querer ser o primeiro nome grande da segunda parte. Vozinha já o tinha sido na primeira. Aí está o remate de Vieirinha, a bola ia direitinha para a baliza, não fosse de facto a belíssima intervenção do guarda-redes do Mindelense. Muito bem colocado. Olha o canto. O Almada. André Gomes. Já fora do jogo. Veio fora do jogo André Pinto, que estava ao segundo posto. Fica o primeiro sinal da Seleção Nacional logo aos 2 minutos da segunda metade. Nada a dizer, boa decisão do árbitro da partida, ou do quarteto de arbitragem que veio da Roménia. Olha, e o Vozinha, que na primeira parte sempre que chutava a bola não conseguia chegar sequer à linha de meio campo, agora entra bem dentro do meio campo de Portugal. Não foi ele que ganhou força, a equipa é que mudou de lado, não é? E agora está a jogar a favor do vento. Daqui a bocado está a bola na marginal. Jeffrey. Odair, o autor do primeiro golo de Cabo Verde. Fernando Santos sentado com Elidival ao seu lado. Cooperação de Antunes. Éder Pizzi e André Almeida
Mantém-se nos exercícios de aquecimento, já o tinham estado, já os tinham feito no intervalo e continuam agora. Serão seguramente três das primeiras opções nesta segunda parte, restam cinco à seleção. Adriano Silva, Ucra, acabadinho de entrar. André Pinto, guarda-redes António Lopes. Lá está o central do Sporting de Braga, Galmeida. A estar no peito e a jogar depois com o Ucra. Corre para a área o Galmeida, à espera do cruzamento. Não sobe a bola. Não sobe, e havia ali tanta gente de Cabo Verde. Vieirinha. Adriano. Bernardo Silva. Vieirinha. Cédric. Vieirinha. Pode ir para o remate outra vez. O remate de cabeça. Não aparece bem o Galmeida. Não consegue fazer o desvio. Com qualidade o Galmeida. Ele voou o Galmeida, mas não atingiu. Eu tenho ideia, inclusive, que o árbitro auxiliar marcou fora de jogo o Galmeida. Tenho alguma curiosidade de ver. Portugal! A bola de resto ainda é desviada ali por um dos defensores do Cabo Verde. Claramente divididos os adeptos. O animador pediu que se gritasse Portugal, Portugal, mas não se consegue ouvir na perfeição nenhum dos nomes dos dois países. Os cabo-verdianos dizem Cabo Verde, os portugueses. Aldair, Bernardo Silva a ganhar, Ucra, ainda o Ucra. Vai tentar ganhar o canto, não é? Tentava ganhar o canto e conseguiu ganhar mesmo. Jeffrey Fortes, o jogador do Dordrecht, da Holanda, a bater a bola pela linha final. Mantém-se Adrián na marcação dos pontapés de canto. Sobem os centrais da seleção portuguesa, Paulo Oliveira, também André Pinto. Estão seis portugueses na área, Paulo Sérgio. Afasta ali Nivaldo, ainda na jogada Bernardo Silva, recuperação da equipa de Cabo Verde. Quinto canto para a seleção nacional portuguesa. Antunes. Antony Lopes. Cédric. André Gomes. André Pinto. Vinha ali a descer Ucra. Passo para Hugo Almeida. Ganhou nas alturas, mas recuperou o meio campo da seleção de Cabo Verde. Passo ali de Semedo. Muita força. Portugal está a parecer mais ativo, com as linhas mais subidas nesta segunda parte. Isso pode também ser um convite ao contra-ataque de Cabo Verde, que vai ter mais espaço nas costas dos centrais. Mas, sobretudo, a chave para os portugueses é mesmo ter um pouco mais de velocidade no jogo, algo que nunca fizeram durante o primeiro tempo. Cruzamento de Vieirinha, a bola é ali desviada por Varela, mas sobra para Vozinha. Tudo calmo. Não chegou à marginal, mas chegou à outra baliza. Antunes. Ucra. Lá vai ir à frente. Adriano. Antunes. Ucra. Vizinho do jogador do Rio Ave e a bola pertence. O árbitro diz que é Cabo Verde, o árbitro auxiliar a Portugal. Manda quem pode, decisão do número 1 que veio da Romênia. E obedece quem deve, é mesmo assim. Nuno Rocha. Manga curta e luvas. Antunes para recolocar a bola em jogo. Ali tantas opções, mas toda a gente muito marcada. Fernando Santos tira notas. Enquanto está sentado, Elídio Val, que foi o nome maior no Banco de Portugal no passado domingo, está de pé a dar algumas indicações. Steven Fortes a jogar com o guarda-redes Vozinha. Aldair, bola saiu. Lançamento para Portugal. Antunes. Bernardo Silva. Ucra.
Hugo Almeida, atenção ao segundo poste, não aparece ali. Vieirinha. E há canto. Há canto porque Nivaldo foi o último a tocar na bola. Não, Nivaldo, foi a Varela, de resto, quem desviou de cabeça, senão a bola ia redondinha para o Hugo Almeida. O Hugo Almeida antecipou-se a si mesmo, mas não chegou à bola. Daí que tenha Varela acabado por ser ele quem corta para cá. Bernardo Silva. Basta a vozinha ali com a ajuda de um dos centrais. E olha o contra-ataque que está a fazer. Eldon. Aldair também a desmarcação do Platini. Jogador do CSKA de Sofia da Bulgária. Já passou pela Académica de Coimbra, também pelo Santa Clara de Ponta Delgada nos Açores. Atenção grande, jogada ali, a iniciativa de Nuno Rocha. Mas é impressionante como ali a zona central à frente dos centrais estava absolutamente desguarnecida na equipa portuguesa. André Gomes estava na esquerda, não se percebe também por aqui. E ali espaço para que o jogador de Cabo Verde fosse prosseguindo e até ao ponto em que tentou. Apareceu ali agora o Cédric Soares a tocar a bola pela linha lateral e o lançamento para Cabo Verde. Praticamente 10 minutos nesta primeira parte no António Coimbra da Mota no Estoril. Emissão da RTP1, RTP Internacional e RTP África. Estamos a mostrar ao mundo inteiro este Portugal-Cabo Verde. Livre para a seleção nacional. André Pinto para bater. André Gomes. Antunes. Desmarcação de Adriano Silva. Quem é que lá está ao meio? Está Hugo Almeida. Bom trabalho, Adriano. O cruzamento pode estar a acontecer. O Jeffrey. Ucra. Remate cruzado de Ucra a tentar aproveitar o não tinha hipótese, não tinha opções de cruzamento, porque o Hugo Almeida estava muito para o lado do segundo posto. Daí que tinha ao lado dele o Bernardo Silva. Podia eventualmente ter tentado a tabelinha, mas... acaba por não ser uma má opção de Ucra. É um lance de há pouco muito ali, Fernando Santos em grande conversa com Ilídio Vale. Imagino que dentro de instantes tenhamos mais alterações na seleção nacional. Até porque o preparador físico chamou agora André. É, em princípio para a saída de André Gomes. Jogo fraquinho de André Gomes hoje. Muito passo para trás e muita... falta de discernimento no momento de levar a equipa para a frente. Há alguma lentidão também. Platini. Nuno Rocha a jogar de forma mais recuada. Atenção, Steven Fortes ali em dificuldades. Conseguiu fazer o passo mesmo assim, Semedo. A perder agora. Pode meter velocidade no jogo a seleção portuguesa. Lá vai Ucra. Ainda o Ucra. André Gomes. Pizzi é o próximo a entrar em campo. Camisa 10, jogador do Sport Lisboa e Benfica. Mas não vai entrar sozinho, conta com André e também Éder. Éder, em princípio, para o lugar de Hugo Almeida. André, eu diria que para o lugar de André Gomes. Pizzi dá uma série de opções. Se é para jogar no meio, se vai sair também Bernardo Silva. Porque Bernardo Silva e João Mário foram os melhores de Portugal até ao momento. Já saiu João Mário, se sai também Bernardo Silva, pode sair Adrien. Mas Adrien está bem nesta segunda parte também. Lá vai o Ucra, sai cruzamento, ataca a bola Hugo Almeida, melhor o defensor de Cabo Verde. E Varela a chegar primeiro e a tirar dali o perigo. Platini. Ao passe e a bola a sair pela linha lateral. Passo longo agora de André Almeida na direção de Ucra ou de Hugo Almeida, um a dizer que era o outro que tinha que lá chegar. A bola foi para o meio, uma distância idêntica de um e de outro. Certo é que mais uma vez quem ficou a sorrir foi Vozinha. Mas tu, vou eu, não vai ninguém, e o Vozinha foi lá e ficou o senhor do lance. Olha, gosto do equipamento, Hugo.
Do português? Da vozinha. Ah. O português também. Parece o senhor dos passos. Bola batida. André Gomes. A virar o jogo. Lá vai Vieirinha. Três alterações já referenciadas pelo Hugo Gilberto. Aqui estão as imagens, ou nas imagens, Pides e Éder e também André André. Mais duas estreias. Pizzi faz a sua terceira internacionalização. André André é uma estreia e Éder 17 jogos com a camisola de Portugal para ponta de lança, 0 golos marcados, o que de facto não é brilhante. Estão ali junto ao quarto árbitro, que não é romeno, é português, chama-se Carlos Xistra. Para mais Neira, bola para Helder, atenção, vai isolar-se, aparece ali André Pinto. E vai ser vermelho. E vai ser vermelho, vai ser expulso, claro. Já está. Ficava isolado. André Pinto está no chão, a queixar-se. É normal, nesta altura, tentam evitar que o cartão seja mostrado. Não vale a pena. Não há nada a fazer. É vermelho e é bem mostrado. Foi mais uma asneira da equipa portuguesa na forma como estava a tentar desenvolver a jogada. Um passo falhado, Eldon percebeu, intrometeu-se. E André Pinto, que também não fez um jogo de bom nível, diga-se de passagem. É um lance perfeitamente, enfim, mal pensado, o atraso, e depois André Almeida tem esta entrada a varrer, apanha Helder, André Pinto, peço desculpa, a varrer. E que grande festa nas bancadas, os cabo-verdianos começam a perceber que a vitória é cada vez mais possível. Fernando Santos já cancelou a tripla, claro, substituição, claro. Vai repensar aquilo que há de fazer. E eu acho que vai entrar o André Almeida, que há pouco por lapso disse. É, até porque não há um outro, não central. Não há outro central, não há central, exatamente. Central, portanto, e o André Almeida é o jogador mais polivalente que existe. Não, vai entrar Danilo, que também faz bem como central. Já jogou esta temporada ao serviço do Marítimo como central. Sai do banco para o campo, salta uma etapa, não há aquecimento. Danilo, o número 6, vai entrar. E é outro estreante, Danilo Pereira, jogador de origem guineense, que vai entrar a cumprir a sua primeira internacionalização lá. Tem 3 pela seleção de sub-21 anos. E é livre para a seleção de Cabo Verde. É o Doni Platini para baterem. A um pé esquerdo ou um pé direito, como preferires. 5 jogadores portugueses na barreira. Na baliza, António Lopes, já sofreu 2 golos. Está autorizado pelo árbitro da partida. Helder a bater contra a barreira, insistência de Helder ainda, afasta a defensiva de Portugal. E depois foi a vez de Platini baralhar-se ali com as pernas e a bola foi tocada pela linha lateral. E vamos ter a alteração. Saída de Bernardo Silva. Portugal. Não há muito a dizer, não é? A lógica deve ser mesmo essa que o Hugo Gilberto disse há pouco, já passou no teste, já não precisa de jogar mais. É verdade que neste momento o importante era recompor o centro da defesa, meter, e para isso tinha que sair necessariamente um jogador das linhas mais avançadas. Mas... Substituição na seleção de Cabo Verde. Na seleção de Cabo Verde sai o número 13, Platini, entra para o seu lugar o número 5, que é Babanco, joga em casa. O jogador do Estoril Praia. Mantêm-se as outras entradas portuguesas, à exceção de André André. Vamos ter Pizzi e Éder. O Almeida sai, a substituição que o António Tadeia há pouco antecipava, para a entrada de Éder. Braçadeira de capitão para Vieirinha. Não? O que é que se passa? Não, é que o Vieirinha se calhar vai sair também, não é? Por isso não pode ficar ele com a braçadeira. Exato. O Almeida e Vieirinha saem, entram Pizzi e Éder, a braçadeira de capitão. Passa... Vai para Adrián, talvez? Não, Adrián não, se for o mais internacional... Não, afinal não sai ninguém, pronto. Hugo, se for não o sai mais... para já, porque estão ali na dúvida da braçadeira. Mas se for o mais internacional, a braçadeira será para André Gomes, que cumpre hoje o jogo número 4 com a camisola da seleção portuguesa. Se é que não vai ser ele a sair também para entrar o André André. Saindo o Almeida e Vieirinha, os mais internacionais são exatamente
André Gomes. E Babanco já está na seleção de Cabo Verde. Babanco tem 44 jogos com aquele que está a realizar neste momento. Ataca Portugal, Adriano Silva ali a tentar combinar com Vieirinha. Recuperação de Elden. Sai a jogar em alta velocidade Nivaldo. Nivaldo está em terrenos mais interiores. Aldair. Semedo. Nivaldo. Steven Fortes. Semedo. Isto é Varela. Portugal em 4-4-1 neste momento, né? Com o meio campo formado por André Gomes e Adrian. No meio, o Ucra à esquerda, Vieirinha à direita, o Almeida na frente. Olés, ouvem-se Olés da bancada. Lá vai Babanco. Jeffrey. Steven Fortes, jogador que atua em França no Le Havre. Varela, defesa do Steaua de Bucareste. Número 3. Steaua de Bucareste da Roménia. Babanco. Então vamos lá, tripla alteração, entrada de Bizi, Éder e André. Saída de Hugo Almeida, esse está confirmado. Agora Vieirinha aproxima-se para ficar com a braçadeira de capitão, portanto não se confirma. Já não sairá a saída de Vieirinha. Esta era de Carlos, saída de Hugo Almeida, entrada de Éder e agora Pizzi para o lugar sai Adrian. De Adrián. Eu acho que o Vieirinha vai sair também. Oh, não vai, não. André Gomes. Cédric. A Vieirinha vai passar a lateral direito. É a forma de dar alguma profundidade ao corredor e tentar compensar o facto de estar a jogar com menos um. Acaba por ser André Gomes o único médio a permanecer desde o início do jogo. No meu entender, aquele que estava com o pior rendimento. Pizzi, que faz a sua terceira internacionalização, jogador do Benfica, já tem um golo marcado pela seleção nacional portuguesa. Marcou no Portugal-Gabão. Jogador que começou no Bragança, está agora ao serviço, também já passou pelo Sporting de Braga, esteve depois em Espanha, está agora ao serviço do Benfica. O Pizzi vai jogar para extremo direito, né? Embora se lhe peça naturalmente que venha bastante para o corredor central para permitir então as subidas de Vieirinha, que vem virar desde a posição do lateral direito até à frente da ataque. Eldon a ser ali travado em falta. André, que está nas imagens, jogador formado nas escolas do Varzim, é agora uma das estrelas do Vitória de Guimarães. André tinha uma internacionalização pelo Sub-19, faz agora a sua primeira internacionalização pelos As, filho de André, uma das grandes estrelas do Futebol Clube do Porto dos anos 80 e 90. Aliás, havia a curiosidade de poderem estrear-se hoje dois jogadores filhos de internacionais, André, filho de António André, ex-médio do Futebol Clube do Porto, e Tiago Pinto, filho de João Pinto, ainda pode, falta uma substituição. Ataca a equipa de Cabo Verde, Júlio a tirar dali o cruzamento, Júlio Tavares. Ucra, em Éder ali a desmarcar-se, Ucra a ser travado em falta depois por Semedo. Cartão amarelo. Para o jogador do Gil Vicente, começou a temporada no Olhanense, está emprestado pelo Marítimo. Nada a dizer, falta evidente, como se pode ver pela repetição. Danilo, jogador do Marítimo, muito falado no último defeso, com a possibilidade de vir a reforçar o Benfica, manteve-se no Marítimo. Vai entrar Calu dentro de instantes na seleção de Cabo Verde. Thank you.
Frei. Carabola. Varela. Muito tranquila esta equipa de Cabo Verde. Semedo. Jeffrey a perder. Recuperação de Éder. Um passo aqui para a esquerda para o Ucra. Atenção. Está a banco a empurrar o Ucra. E é falta. É falta e era lance para cartão amarelo também. Canto 3 metros mais curto. Aí está a forma como é pontapeado o Ucra por trás do Laban. Arbitragem genericamente boa deste árbitro romeno, mas com algumas falhas do ponto de vista disciplinar. 5 portuguesas na área à espera do cruzamento. Pizzi quer o primeiro golo, Portugal. Faltam 20 minutos para o fim. Portugal perde 2 a 0 em casa com Cabo Verde. Imediatamente a seguir esta transmissão direta no canal 1 da RTP, na RTP Informação, vamos ter com o Manuel Fernandes Silva no grande área todo o balanço, toda a análise desta partida. Lá está a Pizzi a bater, vozinha a afastar com os punhos, ainda André a conseguir ganhar. Vieirinha. Ucra. O corte a acontecer por intermédio de Steven Forte. Com a entrada de Baban para o lado direito. Steven Forte passou ali para o lado esquerdo. Bruno Prata, Carlos Daniel, Manuel José e Carvalhal hoje no grande área. Ataca Portugal, Pizzi, cruzamento. Aparece ali um toquezinho por parte de Steven Fortes e é pontapé de canto para mais Portugal. Mais um. Está irritado com alguns defesas o guarda-redes Vozinha, ele que tem sido uma das figuras em destaque na seleção de Cabo Verde. Pizzi para a marcação deste pontapé de canto. Quem aparece é Éder, mas a bola afasta-se do jogador do Sporting de Braga. A banco. Nuno Rocha. A banco. Nuno Rocha a ser travado em falta por André. André é livre para a equipa de Cabo Verde. E vai entrar Cafu. A saída de Varela. Um dos mais internacionais jogadores da equipa de Cabo Verde, 38 internacionalizações, 3 golos, joga no Steaua de Bucareste, nasceu em Cascais e vai entrar para o lugar de Calu. Calu, outro dos jogadores que atua no campeonato de Cabo Verde, no futebol interno. Joga no Mindelense, de 14 internacionalizações. Também um jogador que passou pelo Progresso do Sambizanga, do Girabola de Angola. Equipa que na época passada era treinada por Lúcio Antunes, levou alguns dos seus jogadores na seleção de Cabo Verde nos Tubarões Azuis. Lá está nas alturas ali a tirar Steven Fortes. Ucra. Steven Fortes está ali caído por terra. Com Éder. Foram os dois disputar a bola com maior vigor e intensidade. Ficaram ambos tocados, como se diz em bom futebolês. Mas aparentemente sem qualquer gravidade para nenhum dos dois. Éder que entrou com muita vontade de conseguir o primeiro golo na Seleção Nacional. Ele cumpre hoje o 17º jogo com a camisola da Seleção Nacional. 0 golos marcados. André Gomes. Passe longo para o Ucra. Corte de... Mas Cabo Verde está cómodo no jogo neste momento. Está, a equipa encostou atrás, está a gerir de cadeirinha quase esta vantagem, não só no marcador, como também no total, no número de jogadores em campo.
2-0 para Cabo Verde, 11 contra 10. Muitas dificuldades para Portugal entrar na organização defensiva do adversário. Agora um cruzamento por parte de Antunes, não chegou lá ninguém. E num momento como este, o importante é não achar que é tudo mau também, não é? Porque é verdade que esta equipa portuguesa é uma equipa de segundas escolhas, mas não vamos achar de repente que nenhum destes jogadores não tem capacidade para poder eventualmente vir a jogar na seleção lá de Portugal. A questão é que não podem é jogar os 11 ou os 15 que já entraram, todos ao mesmo tempo, os 16 neste caso. Vieirinha, André Gomes, Pizzi, da Pizzi, a perder, depois para Babem, Eldon. Boa movimentação do Júlio Tavares. Eldon é a estrela da companhia. Odair. Ali o corte de Vieirinha, bola para fora. Mabanco. Ivaldo. A descongestionar. Steven Fortes a virar o flanco ao jogo. Jeffrey. Medo. Nuno Rocha. Jogar com o Babanco. Jogar em casa. É jogador do Estoril Praia. Odair. Autor do primeiro golo do jogo. A jogar com o Nivaldo. Atenção. Pode criar perigo. Corte de Paulo Oliveira. Éder. Receber bem. Trabalhar bem. A deixar em Vieirinha. Babanco a levar a melhor. Babanco que entrou bem no jogo. 15 minutos para o final do Portugal-Cabo Verde e a equipa nacional perde 2-0. Todas as reações a este jogo para seguir no canal 1 da RTP com as entrevistas rápidas com o Hugo Gilberto. Depois todos os comentários, todas as análises e mais reportagem no Grande Área com Manuel Fernandes Silva. Hoje com Manuel José, Carlos Daniel, Bruno Prata e Carvalhal a não perder na RTP Informação. Pizzi. Passo para Éder, atenção. Mas não pode deixar a bola bater. Ali tem que ser mais incisivo no ataque à bola, porque deixa a bola bater, ela escapa, evidentemente. André. Antunes. Éder. O desarme ali a acontecer por Steven Fortes. Atenção, porque o central que está a marcar Éder é estreante hoje na equipa de Cabo Verde. Joga no Le Havre de França. Primeira internacionalização. André. Lá está ele a tirar dali o perigo. Um central encorpado. Babanco. Vieirinha, jogar com Pizzi. Antunes. Lucra. Tem a cobertura de Jeffrey. Ainda Antunes. André. Antunes. A recuperação da zona mais recuada de Cabo Verde, Nuno Rocha. Sempre que a bola tinha saído, o árbitro não foi dessa opinião. Joga Portugal. André Gomes. Tanta força. E a bola a sobrar para o guarda-redes Vozinha. Duas alterações, três dentro de instantes, Hugo. Vamos ter a entrada de Gary, também de Ryan. E ainda de um português, André Almeida. André Almeida era o mais internacional dos jogadores chamados por Fernando Santos nesta segunda convocatória, por assim dizer. Vai cumprir hoje o seu jogo número 8 com a camisola da Seleção Nacional. Esteve no Mundial do Brasil. E ao Lés e tudo, Hugo. Adeptos da seleção cabo-verdiana, seguramente surpreendidos por esta vantagem. 2-0, já vai ser muito difícil Portugal sequer chegar ao empate. Está a jogar com 10, desde o minuto 62. Perde por 2-0, já era esse o resultado ao intervalo. E tem nesta altura mais ou menos um quarto de hora para tentar
aquilo que é quase impossível nesta altura. Sim, na segunda parte Portugal até entrou bemzinho, entrou tentando ter alguma velocidade no jogo, mas não durou muito essa reação, morreu no momento em que André Pinto foi expulso, na sequência do tal erro de Antunes, este que tem agora a bola, que fez um passo atrasado, aproveitado por Eldon, e depois a expulsão justa, precisamente, de André Pinto. Portugal a jogar com 10, não teve mais capacidade para entrar na defesa de Cabo Verde. Já seria difícil, 11 contra 11, a perder 2-0, depois de uma primeira parte onde Portugal teve algum infortúnio, apesar de ter jogado francamente mal. Depois, 10 contra 11, não, a coisa não ficava mais fácil. André Gomes, quase que vá bem que levava algo ao seu moinho. Agora foi a vez de Semedo fazer falta sobre André Gomes. E vamos para as alterações agora. Vamos, sim, senhor. Saída de André Gomes para a entrada de André Almeida. Eu diria que já peca por tardia, não é? Sim, um jogo fraco de André Gomes hoje. Lento, complicativo muitas vezes, a abusar do passo atrasado. Muita dificuldade para meter em campo o rendimento que se tem visto nos jogos do Valência esta época. Saída de Odair Fortes, com o número 7, o autor do primeiro golo da seleção de Cabo Verde. É um golo histórico, primeiro golo marcado por Cabo Verde em Portugal. É verdade que em 2006 tinha havido um golo, mas marcado por Fernando Meira na própria baliza. Saída na entrada de Gary, jogador que atua em Espanha, no Elche. Saída de Eldon, boa exibição de Eldon, António Tadeia. Sim, Eldon, Odair, os dois muito bem na forma como conseguiam ganhar sucessivamente aos laterais portugueses. Entra Ryan, que joga no Lille de França. Sai todo o ataque. De Júlio César. Júlio Tavares, aliás, jogador do Dijon de França. Entrada para o seu lugar de Ricardo. Ricardo Gomes, jogador do Vitória de Guimarães, passou também pelo Vizela, começou no Batuque, uma equipa também do Mindelo, da ilha de São Vicente, que se estreia hoje como internacional por Cabo Verde. Este Ricardo Gomes tem 23 anos. E, portanto, estão esgotadas as substituições de parte a parte para os últimos 10, 12, 13 minutos, António. Sim, mas o jogo já não terá seguramente grande história. Pelo menos não é isso que se prevê. Portugal, conforme já disse, com muitas dificuldades. Olha aqui atrás ali de Danilo, quase que aparecia lá o número 11 da equipa Gary. Mas estava atento agora António Lopes. E a dizer, Portugal com muitas dificuldades para conseguir entrar na organização defensiva de Cabo Verde. Esta equipa de Cabo Verde, quando se apanha vantagem, é muito difícil de suplantar. Mais a mais, quando se sente que do lado contrário não há tanta qualidade assim. E o 11 português hoje não mostrou essa qualidade. Isso é evidente. Volto a dizê-lo, no entanto, é importante que se perceba que não é por terem jogado mal hoje que estes jogadores deixam de ser alternativa para a seleção nacional. Uma coisa é entrarem como deve ser, um, dois de cada vez, e o tempo deles há de chegar. Outra coisa é terem que entrar logo todos de uma vez e formar um 11 absolutamente inexperiente, onde faltam todas as referências. E torna-se muito mais difícil. A somar aí a tudo isso, alguma infelicidade na primeira parte, sobretudo na forma como Portugal se viu em desvantagem. Dois golos nas duas vezes que Cabo Verde foi à baliza portuguesa na primeira parte. Isso automaticamente condicionou toda a partida. Pizzi a virar o flanco ao jogo, não conseguiu tirar da Ligueri. Insistência de Antunes. Ali André pediu-lhe a bola. Cruzamento ou triangulação melhor com Antunes. Cruzamento, atenção, remate de André a sair ao lado. Grande oportunidade para Portugal. A melhor oportunidade de Portugal nesta segunda parte. Sim, sem dúvida. Embora a finalização de André não tenha sido a melhor. O cruzamento e a tabela de Antunes com André é boa. Depois Antunes descobre o companheiro na área. O cruzamento também é bom. Só que aqui a finalização é completamente desenquadrada com a baliza. Digamos que cabeceou para o lado, para onde estava virado, digamos assim.
Fozinha para repor a bola em jogo. Faltou ali André, a bola sobrou para Paulo Oliveira, André ainda na jogada, tenta combinar com Pizzi, Nibaldo, António Lopes, guarda-redes do Lyon de França a jogar depois com Danilo. Temos aqui muitos novos internacionais portugueses. André Almeida esteve no Campeonato do Mundo com a Seleção Nacional de Paulo Bento, ou então treinada por Paulo Bento. Danilo. Ucra. André. Ainda Ucra tem a desmarcação de Éder ao meio. O árbitro da partida a dizer que há ali falta para Portugal, a entender que houve um desvio faltoso de Jeffrey Fortes. Não concorda o jogador de Cabo Verde. Mas há um toque na perna direita de Ucra que o desequilíbrio faz cair. É bem assim, não era a falta. É livre para ser marcado por Pizzi. Apenas Guerri na barreira da seleção de Cabo Verde. Uma primeira linha de cobertura. 2-4 jogadores de Portugal na grande área de Cabo Verde. Mais dois à entrada. Pizzi muito concentrado. Ele que tem ganho a titularidade na equipa do Benfica, na tal posição 8. Lá está o cruzamento ali para o primeiro posto, mas fácil. Pontapé de canto para Portugal. Pizzi para marcar. Ucra. Ainda Pizzi. Atenção, ainda mexe a jogada. Cruzamento, vai marcar. Portugal não consegue lá chegar a Éder. É um desvio. Um desvio que tira a bola de Éder. Éder estava enquadrado com o lance, mas ali há um desvio de um central de Cabo Verde que impede Éder de fazer o gol. Mais um pontapé de canto. Outra vez Pizzi. E a bola ali bate em Paulo Oliveira e sobra para Vozinho. Agora alguma sorte para a seleção de Cabo Verde. Vozinho em grande no dia em que cumpre o seu 25º jogo com a camisola da seleção de Cabo Verde. Três intervenções de grande nível para o guarda-redes de Cabo Verde no jogo de hoje. Uma delas já na segunda parte, naquele remate de Vieirinha. Na primeira parte houve a tal cabeçada de Vieirinha também e um remate de meia distância de Bernardo. Com falta de Ricardo. Falta de Ricardo sobre André. Dois jogadores do Vitória de Guimarães. Paulo Oliveira. Vieirinha. Jogado no Wolfsburgo, a seu atual clube, naquela posição como lateral direito. Pizzi, cruzamento, quem chega ao quarto ali a acontecer por Steven Fortes. Entrou muito bem no jogo central da formação de Cabo Verde. Cooperação de André Almeida, Danilo, André. Muito bem no jogo também André. Justificar perfeitamente a chamada dos jogadores que entraram no decurso desta segunda parte, parece-me melhor. Ucra a mostrar boa vontade também e alguns sprints pelo lado esquerdo, mas Vieirinha também subiu bastante rendimento neste segundo tempo. Recordo que daqui a pouco, no final da partida, vamos ter as primeiras declarações de Fernando Santos e dos jogadores da Seleção Nacional com o Hugo Gilberto, imediatamente a seguir na RTP Informação, no programa Grande Área com Manuel Fernandes Silva, toda a análise desta derrota da Seleção Nacional Portuguesa, com Bruno Prata, Carlos Daniel, Manuel José e também Carvalhal. Ali a falta de Sobrantunes, falta no número 11, Guerri, jogador que atua no Elche da Primeira Liga Espanhola. Lá vai Vieirinha.
Esta equipa de Cabo Verde, nota bem positiva, António Tadeu. Eu acho que é a altura de começarmos a fazer o balanço desta partida. Sim, o Iaguas tem aqui gente competente. Tem. Aliás, é esse o histórico desta seleção. Uma equipa que faz da organização o seu ponto forte já há algum tempo. Uma equipa difícil de vencer, é difícil fazer-lhe golos, porque é uma equipa que se organiza muito bem, que defende muito bem, que ocupa muito bem o espaço no campo. E isso tem a ver com o conhecimento que os jogadores têm uns dos outros já há muito tempo. E depois, é uma equipa que explora bem as saídas pelos corredores laterais. Eldon e Odair foram sempre duas setas apontadas à baliza de Portugal. Mas a questão é que Cabo Verde nem precisou de atacar muito para fazer os seus golos. Na primeira parte fez dois golos nas duas vezes que foi à baliza de Portugal. E depois disso, torna-se muito complicado remontar contra uma equipa que conforme disse, ocupa tão bem os espaços como esta formação de Cabo Verde. Mais uma boa oportunidade, mais uma boa movimentação de Vieirinha, bom cruzamento, chegou ligeiramente atrasado o Éder. É verdade que Cabo Verde aproveitou também durante a primeira parte a lentidão do processo da equipa portuguesa. E agora atenção. Agora mais na área, Pizzi pode marcar Portugal, mal, muito mal Pizzi. Uma asneira de Steven Fortes, Pizzi recuperou. Mas entregou a bola à vozinha quando se pedia um cruzamento com outra força e com muito, outra... Muito, muito bem na recuperação, Pizzi, muito mal na forma como não serviu o Éder. Jeffrey. Gary. Combinar ali com Ricardo, depois a adiantar em demasia Gary. André. Pizzi. Olha Antunes, a jogar com Antony Lopes, Danilo, e vamos ter 4 minutos de tempo extra no estádio António Coimbra da Mota, no Estoril. Foi mostrada agora a placa. Esta asneira por parte de Steven Fortes, mas depois Pizzi não conseguiu colocar a bola como se pretendia em Éder. Pizzi. Antunes. Em ali a desmarcação de Pizzi. Bola para Pizzi. Ainda bateu num dos defensores de Cabo Verde. Pizzi vai lá depois no carrinho. E a bola bate em Pizzi. E a pontapé de baliza para Cabo Verde. Bom trabalho de Pizzi. É, e parece-me que tem razão o árbitro da partida, António Tadeia. Sim, o corte é feito por Jeffrey, mas é feito contra o jogador português. Bom, isso na primeira parte estava frio, agora está mais frio ainda. Ricardo. Corte de Antunes. Ricardo ainda na recuperação, a fazer o túnel a Antunes. Depois André Almeida. Pizzi na jogada, André. Passe para Éder. Olha o avançado do Sporting de Braga. Lá vai Éder, tocado ali por Jeffrey. E vai sair o cartão amarelo para Jeffrey, que tem andado a fazer faltas sucessivas durante todo o jogo. Tardou. Parece-me que a arbitragem, já o disse, a arbitragem do jogo Ovidiu Ategan. Sim, Ategan. Foi boa do ponto de vista técnico, mas muito fraquinha do ponto de vista disciplinar. E é livre para Portugal, livre para ser marcado outra vez por Pizzi. Bola batida ao corte ali de Semedo. Ricardo a meter mal, recuperação de Pizzi. Ainda Pizzi na jogada individual, vai para o chão, não há falta e a bola em Ricardo. André Almeida. Ucra, remate de Ucra quando tinha a desmarcação de Vieirinha a entrar pelo lado direito. Mas, enfim, nesta fase da partida... Sim, já não há muito a fazer, mas não há muito a dizer também. Portugal... A equipa de Portugal, o que é que se pode dizer, ou seja, o que é que se pode retirar, o que é que Fernando Santos pode retirar deste jogo? É, o Fernando Santos não vai retirar muita coisa, seguramente. Os jogadores é que podem retirar ensinamentos e experiência. Mas sobretudo aquilo que se pode dizer neste momento é que não, nada é tão mau como parece. Portugal fez de facto um jogo fraco,
Um jogo onde na primeira parte houve lentidão de processo, houve pouco atrevimento ofensivo. Na segunda parte há a tentativa de colocar alguma velocidade no jogo, mas já a perder por 2-0 e depois a jogar com um homem a menos tornou-se impossível fazer qualquer espécie de recuperação, mas há a retirar daqui de facto que nada é tão mal como parece e que estes jogadores integrados numa estrutura mais forte poderão até eventualmente vir a ser alternativas para aquilo que a seleção vai ter que enfrentar no futuro. Difícil é fazer destes jogadores inexperientes uma seleção assim de geração espontânea. Pizzi, Irinha, ainda Pizzi, ia ter atacado e ter ido para a baliza. De resto, do ponto de vista individual, já o disse, na primeira parte gostei ainda assim de João Mário, de Bernardo Silva e a espaços de Adrian, foram os primeiros a sair depois. Na segunda parte entraram bem André, Vieirinha subiu de rendimento, interessante o jogo de Ucra, muita vontade também mostrada por Pizzi, mas de resto uma equipa que vai ter que crescer muito se quer vir a ser equipa. Acabou o estádio António Coimbra da Malta. É histórico, o Cabo Verde ganha pela primeira vez a Portugal ao terceiro jogo depois de 2010. Em junho de 2010 e do empate na Covilhã de 0-0, da derrota em 2006 em Évora por 4-1. No Estoril, Cabo Verde venceu a Portugal por 2-0, golos de Odair aos 36 minutos e de Gegé aos 42 minutos. Saímos para uma curta pausa, vamos regressar para todas as reações imediatamente a seguir a este curto intervalo. Até já! Vocês fizeram uns dias assim. Não nos venham pedir contas, não venham pôr-nos regras. Sabemos que os nossos dias não vão ser gastos assim. Não nos venham pedir contas, não venham pôr-nos regras. Sabemos que os nossos dias não vão ser gastos assim. Não nos venham pedir contas, não venham pôr-nos regras. Sabemos que os nossos dias não vão ser gastos assim. Tenho que admitir que o dinheiro traz felicidade a algumas pessoas. Olha a minha mãe. Ela diz que soube que ia receber os dividendos da Mobiline. Parece outra. Anda muito mais divertida, simpática. O Leonor. Leonor? Passa-se alguma coisa? Parece tão ausente. Estava, desculpe. Estava com a cabeça em casa. Preocupações com os filhos. É alguma coisa que eu possa ajudar? Não. Sabe, estava aqui a pensar que quando eu era adolescente eu estava sempre a dizer que não queria ser como os meus pais. Queria ser uma mãe diferente. Mas agora que sou mãe, compreendo as dificuldades que todos os pais têm para lidar com os filhos. Eu imagino que não seja nada fácil ser mãe. Nada fácil. Sobretudo quando achamos que fizemos tudo certo e de repente saímos tudo ao contrário. Desculpe, mas eu não estou a perceber. Não, não se preocupe, estava só aqui a desabafar. Às vezes sinto-me insegura. Questiono-me como mãe e eu não sei. Bem, eu acho que a Francisca só vai entender o que eu quero dizer quando um dia for mãe. Claro que sim. E depois vou correr ter com o Leonor para lhe pedir conselhos. Não sei se serei a pessoa indicada, mas eu farei o melhor que sei. Claro que é.
E seja qual for o problema, eu sei que a Leonor vai dar a volta por cima. Olá, Daniel. Não, isso é de formal. Daniel. Isso, Daniel, ok. André! Chega aqui à sala, se faz favor. Já vou, pai. Seja o que Deus quiser. Diz, pai. Pai. Esqueci-me de ir às compras. Vai ter que ser atum outra vez para o almoço. Para almoças em casa. Sim, mas eu estava a pensar que podíamos ir ao Clube Náutico ter com a mãe e almoçarmos por lá. Oh, filha, não tenho dinheiro para isso. Já venho almoçar a casa para poupar, não? Oh, pai, mas desta vez sou eu que ofereço. Pior ainda. Não, filho. Tu já fizeste o suficiente. Não vais estar agora a pagar almoços. Oh, pai, sério. Eu quero oferecer o almoço. Vá, eu vou ligar ao chefe para ele vir connosco. Não, não, não. Vamos fazer assim. Eu cozinho qualquer coisa e comemos aqui em casa. Aí o dinheiro que estás a ganhar é para poupar. Dizes bem, pai. O dinheiro que eu estou a ganhar... Eu acho que tenho o direito de o gastar onde eu quiser. E hoje, eu quero oferecer o almoço à minha família, pode ser? Ah, então está combinado. Vou ligar ao Xavier. Estou, Xavier. Então. Olha, eu estou aqui com o pai e estávamos a combinar ir ao Clube Náutico almoçar. Como é que é? Vês ter aqui a casa ou vais lá ter? Não queres ir? Mas porquê? Oh, meu, nem vendes desculpas. Anda lá. Anda lá, meu. Eu também nem está a convidar. Sim, está melhor. Então vá, encontramos lá, ok? Está bem, vá. Até já, até já, até já. Então, o que é que ele disse? Oh, inventou logo umas desculpas, dizer que não tinha fome e não sei o quê. Mas sempre foi almoçar? Ou... Sim, sim, eu consegui convencê-lo. E tu estás pronto? Então vá, bora. Vamos. E o Pedro continua sem dizer nada. A sério? Ele ainda não te respondeu? Nada. Nem uma mensagem mandou. Será que aconteceu alguma coisa de grave? Sei lá, a tosse piorar e ele teve que ir para o hospital ou assim. Não, Daniela, também não digas essas coisas. Não penses que aconteceu alguma coisa de mal. Ele se calhar perdeu o telemóvel ou então, sei lá, andou ocupado com a vida dele e não teve tempo para te responder. Sorry, espero mesmo que tenhas razão. Este silêncio está a deixar-me muito ansiosa, é só isso. Olha, o André mandou-me um mail. Quem? O André, o irmão do Xavier. É uma seleção de objetos icónicos da Bauhaus. Da escola de design alemã? Uhum. Ah, mas ele mandou-te assim um mail do nada? Pois, parece que sim. Deve ter sido por causa de uma conversa que nós tivemos no outro dia do nosso curso. Oh, tão fofinho ele, mas que bem. Eu não sabia que vocês eram assim tão amiguinhos. Pois, realmente eu também não. Eu também não sabia. Quer dizer, nós falamos algumas vezes, mas nunca foi nada de especial. Isso quer dizer que eu é que tenho razão, que ele gosta de ti. E está a fazer tudo certo, já viste bem? Conseguiu dar o primeiro passo e ainda foi pesquisar coisas na área do teu interesse. Muito bem. Espera, ele está a convidar-me para ir ao cinema. Ah, não está nada. Está, olha aqui. Ai, não acredito.
Ele está mesmo a convidar-te para o cinema. Muito bem. Ele gosta de ti. O André assim gosta de ti. Vá, vá. Não comeces já a inventar, está bem? Ele tem poucos amigos. Ele é tímido. E apesar de tudo, eu sou a pessoa com quem ele fala mais. Também é só uma ida ao cinema. Não é nada de especial. E tu acreditas nisso? Pois, eu já não percebo porque é que ele não te convidou pessoalmente. Porque é tímido. Lá está. Sério, isto é só o miúdo a tentar fazer amigos, mais nada. Tá bem, então podes aceitar, não é? Não tem mal nenhum. E até podes ajudar o miúdo a tornar-se mais sociável. Sim, sim, exatamente, não tem mal nenhum. Aliás, eu não tenho nada para fazer esta tarde e também já estava a pensar em ver este filme, por isso. Bem, eu vou-lhe responder a dizer que vou e para combinarmos para o final da tarde. Acha bem, a menina? Pode ser? E eu acho ótimo. Ainda bem.